Vamos lá, vamos para o jogo contra o Wembanyama, depois do nosso duelo aí do All-Star Game. Vai ser, eu acredito, deixa eu até dar uma olhada. Não necessariamente é, mas vai ser o último jogo da temporada, provavelmente, que eu vou jogar. E serão os últimos dois jogos da temporada regular, antes da gente ir para os playoffs, certo? Então, sem muita enrolação... Já tivemos aí a semana do All-Star Game, os playoffs estão chegando, eu vou mostrar pra vocês no final desse vídeo como está a nossa situação da temporada e vambora! Vamos lá, mais um jogo contra o Wembanyama. E vocês acham que, né, eu só jogo contra o Wembanyama? É, porque é um jogo key game, né? É um jogo chave da temporada. Então eu tenho que jogar. Faz parte da história do My Career desse ano. Por quê? Porque o My Career esse ano, você precisa ser... Faz parte você ser o melhor da história. E você tem que passar os jogadores ali numa lista de nomes. E o Wembanyama tá disputando com a gente, de acordo com a história aqui, o prêmio de novato do ano. Então os jogos contra ele são jogos importantes pra história. Então é por isso que nós estamos aqui jogando mais uma partida contra o Wembanyama, que eu também não aguento mais. Mais, né, ganhar do Wembanyama, mas depois nós tivemos aí uma batalha no All-Star Game, vamos ter mais um jogo aqui contra ele. Vambora. Sacramento recebendo, né, vamos jogar em casa recebendo o San Antonio de Victor Wembanyama. Sai do fake, só falta ganhar. É, nós ganhamos dele no All-Star Game, olha ele aí, ó. Wembanyama. Magui titular ainda no nosso time aqui. Magui ganhou a vaga, né? O Magui ganhou a vaga de fato nesse time. Vambora. Jogo da história, jogo que game, jogo chave. Começou! Tentar jogar sério. Cara, o duelo, pra quem não viu o último vídeo, né? Olha, o De'Aaron Fox já roubou a bolinha. De'Aaron Fox já abriu nos trabalhos. Pra quem não viu o último vídeo aí, o duelo do All-Star Game, ele fez 36, eu fiz 34, fui o MVP do All-Star. Foi decidido literalmente nos últimos segundos, cara. Foi um jogaço. Pra quem não viu, dá uma olhada. Vai ter apostinha? Olha lá como ele começa. Jogos contra ele é sempre assim. A gente tá disputando aqui o prêmio de novato contra o Wembanyama, né? Boa bola! Olha o Magui! Olha o Magui expondo a farsa que é o Wembanyama. Magui, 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 Magui. Bora, Magui! Bora, Magui! Vambora, Magui! Expõe a farsa! Expõe a farsa que é o Wembanyama. Magui tá à vontade, velho. Magui tá soltinho o pagode. Nothing wrong with that. Sometimes we overanalyze things. Can't be better to just let it go. De'Aaron Fox. Get the assist, Bob Jones. Looking for an opening. Down to five on the shot clock. Beyond the arc. No! Nate Fear. With a chance for a four-point play. It's gonna be on MP. Nem ferrou. Completamente sem querer. Ball don't lie. Isso. Tem que cair. Essa bolinha tem que cair na média distância, pô. Ele é o DeMarley por causa disso. É a bolinha dele, é o que ele sabe fazer. É a especialidade do homem. Bora. Harrison Barnes. Vamos mostrar como é que é o basquetebol bem jogado pra eles. Magui. Barnes. Calma, Barnes. Bora, Magui! Olha, mano, o Magui tá jogando muito, mano. Eu não sei nem explicar. Não sei nem explicar como e por que isso tá acontecendo. Wembanyama. Magui tá marcando bem o Wembanyama, mano. Nada. Moleque, essa bola que esse cara acertou, cara. A defesa tá em cima do cara, o cara tá acertando, velho. Olha o passe no Obi-Toku. E aí ninguém fala nada desse passe incrível. Olha esse passe. Bounce pass. 4 pontos, 3 acertos, 3 rebotes. Tá ruim. Ah, não tá ruim, né? Mas também não tá bom. Não tá ruim, não tá ruim. Meus arremessos. A defesa também não tá legal. Nice! Vamos, Fox! Me carrega, Fox!
from outside the arc. And that comes off the... Caralho. Mano, eu tinha passado pelo cara. Essa screen não foi nada a ver, mano. Que bolinha! Vamos! É o Sacramento. O Sacramento joga basquete. Vamos, mano. Teardrop shot. Bucket is good. And that pick takes the D total. 53%, cara. Hey, if you're not gonna fight over... Meu Deus, cara, não suporto mais. Defesa, defesa, defesa. In his numbers, he averages a bit over 9 points a game. Jones, the best of Vassell. Over Monk. And the basket by Vassell. Cara, é impossível isso não ser script, cara. É impossível. Os caras dos posts estão acertando com 40% mais, cara. Bora, Murray. Boa. Boa, Murray. Bom, bom pick and roll. Boa, Malik. Boa, Malik. Murray, the pass to MP. Meu Deus, os caras estão passando. Estão devolvendo a bola. Vambora. Hora do takeover. Hora do takeover. Manda me segurar aí agora. Olha o passe. Olha que bolinha no De'Aaron Fox, mano. Fala do passe dele aí, ó. Visão de quadra do homem. Olha o Magui. Olha o Magui. Magui. Magui! They just don't have it right now. 0-4. Must have been one Putback Dunk, baby! Olha o Murray, mano! Coisa linda! Aí tu gosta, né? Aí tu gosta, né, Benyama? Well, you need to start. The size is second to none. Kevin? David, I agree. He is special. Finalmente! Tá zica! Pô, essa bolinha de média distância é dele. Tem que cair. Ah, esse handoff tá difícil de marcar. Olha o Fox. Beleza, Fox. Que bolinha. Olha isso, 49%, cara. Pô, é inacreditável, cara. Nice, vambora. Ah, mentira que esse cara passou. And Jones slams it in. MP's got rebound number 8 here tonight in the game. And they haven't been able to turn it into a big lead, but their rebound advantage. Ele fosse arremessar. Vambora, vambora, vambora. A gente tá achando a bag. Vambora, vambora. Vambora, vambora. With resistance, I think that surprised him a little bit. Here's MP. The kick out to ball. Bora, Harrison Barnes. Harrison Barnes pra 3. 10 assistências. Querendo ou não, a gente vai chegar no triplo-duplo, hein? Double-double já pra ele. Um jogo conturbado, né? Um jogo complicadinho. Here's Wembanyama. Olha, 16 pontos pra ele. And this kid is tough. Wembanyama. Pra 3! Bora! Outro lado. MP with a screen on Jones. Shoots. Nice! Boa, Fox. His fifth triple of the game, second this half. Pega aí, você. Pega aí, pega. Pega o crack. To the inside, Osman misses the lane. Peguei.
Triplo duplo, vambora. Ai, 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 ai. Vamos. Acabou. Acabou o jogo. Agora pode acabar, professor. Pode me botar no banco, professor. 31-10-10. Acaba, professor. Now, MP. Barnes finds MP. Shoots a fader. Misses the shot. And so it's... É, vitória tranquila, né? Vitória tranquila, tranquila. 100-83, o gigante de Sacramento vence. No próximo jogo. Vitória tranquila. Bom, apareceu um novo jogo chave aqui na nossa tabela contra o Lakers. E a gente vai jogar contra o Lakers. O Lakers que é o líder da Conferência Oeste. Olha lá, ó. Do outro lado ali, ó. 45 vitórias, 21 derrotas, a gente despencou pra sexto colocado, a gente tá pegando o Denver no momento nos playoffs, que não é legal, o atual campeão, perdemos duas partidas recentes contra o Denver, se a gente pegar o Denver nos playoffs, vai dar ruim. Ih, o Sabonis voltou, deixa eu só ver uma coisa aqui então, calma, he's back, ele voltou, o Magui foi pro banco, vambora. Welcome everybody to another presentation of the NBA live on 2K Sports. This is Brian Anderson. With me, Richard Jefferson and Grant Hill. And reporting courtside, it's Ali LaForce. In at the point guard position. And for the Kings, Murray and Sabonis are the bigs. De'Aaron Fox is out there with MP, and it's Barnes in at the three. All right, Richard, what's your take on the back-to-backs in the NBA? Anthony Davis não vai jogar? For it or against it? O Anthony Davis não vai jogar. Back-to-back. Robin Lopes que tá jogando lá do outro lado. It's the battle of your mind or vambora. Body. It's been going on since the... Ei, Pérez Pedro! Why are we gonna try and make it easier now? Vambora, vamos fazer valer o nosso mando de quadra, hein? Vamos tentar jogar melhor esse jogo. Marcar melhor também, vou marcar melhor, galera. Calma. Ai, meu Deus. Essa bola não tem como, cara. That's how you up the ante. Competitive. A title with the Pistons against the Lakers. MP. Nice. Vambora. Vambora. Iniciamos os trabalhos. A proven scorer in this league, averaging just over 25 a game. Ai, LeBron James. Buries it from three. And that's the importance of the Lakers acertando bola de três. Tem alguma coisa errada. Ah, Sabonis. Tu vai pro banco, hein? A torcida vai pedir a entrada do Magui, hein? Vai, Fox. De'Aaron Fox, a raposa. Não. Sabonis, meu. Cara, o Sabonis marcando uma garrafão não dá, cara. Ele vai ter que jogar com o Magui, galera. Eu descobri já o segredo. É o Magui no garrafão. Ah, olha quem tá marcando o LeBron, cara. Não tem como parar o LeBron, cara. Ninguém no videogame para o LeBron, cara. Boa bola. Vambora, vambora. Boa bola, boa bola, boa bola, Fox. Visão de jogo. Fox. Sabonis. Nice, Sabonis. Ele tá de volta. Nosso Sabagre. Nosso Softonis. MP left side. The three. Pra três! Bora. Bela bola, Fox. Bora, Fox. Era pra devolver. Beleza, Fox. Tá bom, tá bom. O jogo tá pegado, hein? Tá trocado, hein? Que bolinha! Vambora! Vamos, vamos! Sacramento joga. Bora! Legal demais! Tá legal demais! Vambora! Vou botar a takeover de defesa aqui pra mostrar que o jogo é sério. Caralho, eu tava na frente dele, cara. Por que ele levantou o braço, cara? Calma, top. Vambora, calma, top. Eu estou aqui. Calma. Fade away like a Kobe. Calma, top. Now MP
Primeiro quarto dos sonhos. 15 pontos no primeiro quarto. Irmão, eu vou pra 40 aqui, hein? Ai, cara, eu tô muito arrependido de ter botado o Sabonis de titular, mano. Muito. Na posição 5. Muito arrependido. Bora, Topo. Nice, Obitopo. Nice. Topping. Back to back, 3-point, baby. Que legal! Basquetebol é um jogo lindo e simples. I love basket. Tá calibrado, pô. LeBron James. Que isso? In the paint, LeBron. O velho tá maluco, gente. O Sabonis vai ter que jogar de PF, mano. E o Keegan Murray de SF. Porque a gente tá com o Valanciunas, eu tinha esquecido disso, mano. Agora o Valanciunas tá em quadra e o Magui sem tempo. E o Magui tá bem na temporada, não dá pra tirar o Magui completamente do time, pô. O Magui tá bem na temporada, mano. Here's Fox. The Aaron Fox. Me carrega, Fox. Ah, calma. E o LeBron. Baita jogo. Ah, Sabonis, pelo amor, 53% que essa bola caiu do Robin Lopes, cara. Isso me mata, cara. Calma, calma, desacelera, desacelera. Sai daí, LeBron! Sai daí, velhote! O que, que você tá fazendo aí, cara? Sai daí! Sabonis finds MP. Que legal! Ei! Que coisa bonita! Vamos buscar os 50 pontos. Vou buscar os 50 pontos. Não! Vai, Sabonis! Olha a moleza do Sabonis marcando, cara. O Magui não dá esse mole, cara. Meu Deus do céu. Olha o LeBron, cara. 18 pontos pro velho. Calma. Tô tenso, tô tenso. O jogo tá... Ah, o LeBron. Over Sabonis. Over the D. James knocks it down. P outside. 18 feet out. Nice feed from Sabonis. MP's got 26. And you can expect him to make it when the D is trash like that. Só faltava essa. Vambora, o jogo tá completamente concentrado em mim, né? Eu não quero perder esse jogo, não quero perder esse jogo. É basicamente o último jogo da temporada antes dos playoffs. E o Lakers é o líder, né? Da conferência. Cara, a gente vai pegar o Denver, cara, nos playoffs, cara. Meu amigo. Until he got the looks he wanted. You love guys who can get their shots within the flow of the offense. Barnes and Murray at the 3 and the 4. The Aaron Fox is out there with MP. And Sabonis in at the pivot spot, batting the middle. That's the Não é ele que vai me parar, né? Não é ele que vai me parar, né? The way you want to execute, just one of five for the field. Aí o LeBron vai fazer. 22 pontos pro LeBron. A batalha ele é real. Vamos, Barnes. Vamos, Barnes. Harrison Barnes. Quinta assistência. Vambora. Vambora, vambora. LeBron. Olha o LeBron, cara. Ai, que negão bem chato. Bora, LeBron. Tu quer batalha? Então vambora pra batalha. Eu vou fazer 50, tá, LeBron? Só tô te avisando pra tu não ficar puto comigo depois. Eu marquei. Open! Open, meu amigo. Finger and roll. Eu tô jogando sério. Eu quero ganhar. Vambora. Deixa o time jogar. Sabonis, Fox. Fox. The Aaron Fox. The Aaron Fox. A raposa. Le-
Vamos, de Aaron Fox. Aleiu, baby. It's showtime. 34, eu vou pra 50. Eu estou indo pra 50, LeBron. Faça alguma coisa. Bora, Fox. De Aaron Fox, a raposa. 6 assistências. Vambora, Fox. O Magui não entrou, tá vendo? Não vi o Magui em quadra, mano. Eu vou ter que mexer no tempo do Magui, mano. A não ser que ele tenha jogado quando eu não estava em quadra. Ai, essa bola espírita, cara. Ah, Italian Prince. Nada. Mamba! Mamba! Primeira vez que eu pego Mamba! Primeira vez que eu pego Mamba! Primeira vez que eu pego Mamba! Mid-range! Vambora. Primeira vez que eu pego o Mamba Mentality, que é quando ativa todos os takeovers do jogador. Mid-rangezinho. Vou pra 50, LeBron. Faça alguma coisa, eu tô te falando. Pra 3! Ah, o Malik vai parar. O Malik não vai parar. O Malik não vai parar o LeBron. Estou com Mamba, LeBron. Eu estou com Mamba Mentality. Like a Kobe. Não adianta, LeBron. Não adianta. Pode ficar bolado e puto. Ai, ai, ai. Assist by James. Pass to MP. Here's Valanciunas. Balance? Que legal! Ei, tu não é disso. Esqueceu que é ruim? Rebound for Sacramento. They've gotten 5 shots out of 9 to go in this fourth. Nossa senhora, moleque! Night continues. He is fueling this lead. Foi cozinhado! Um ponteco pro 50, hein? Box the pass to MP. Tries the spin move. The man looking good from the line so far this half. First one. 50. And Grant, you grew up in the DC area. 50. Spama, spama 50. Spama 50. Yeah, BA, a spinny of others. 50. It was a great place to 50. DMV as a sports fan, and that leg definitely continues. Man, that's now 10 straight. And that one misses. Back to Valanciunas. Bora, Valanciunas. Valanciunas, nós cozinhamos eles agora, beleza, Valanciunas? Eu e você. Jogo controlado, sem desespero. Foi lindo, Valanciunas. Olha o LeBron James, ele não desiste. O velho não desiste, cara. O velhote não desiste, cara. Pass to Reeves. Mão minha. Esse jogo não acabou, galera. Esse jogo tá longe de ter acabado. Bora. Então vamos fazer mais de 60. Ah, isso tá errado. Essa defesa tá errada, gente. Não vou lá, não. Isso é posterizado? Tá maluco? Tá maluco? James with the ball, defended by Murray. And olha aí, ó. Gets it to go. 6 pontos. But that's an area where they've been struggling tonight. Meu Deus, cara. Olha como ele passou, cara. He told the guys to stay after it inside. He said our play inside is terrific right now. He said don't lose any. Vai, Sabonis. Meu Deus, olha o LeBron James, cara. Olha o LeBron, cara. Velho, tá maluco. A merda tá desenhada, galera. James against Barnes. And that one's good. James. Não, Fox. Rebounded by the Lakers. 1:49 left in the fourth quarter here. To tie it up. Caralho, olha isso, cara. James has got those dribble moves. Like, if you're the defense, you just keep it pushing. Fox for three. Bora, Fox. Nice, Fox. Bola pra 3. De Aaron Fox. Here's Reeves. Covered by MP. Just 5 to shoot. Let's it fly. Oh, he nails it! Oh, what a sensation! Vambora. Essa hora que eu jogo. Relaxa, Fox. Se você confiar em mim, eu não vou errar. Relaxa, Fox. Pode dar, Fox.
Relaxa, Fox. Confia. Confia em mim, porra. A gente tá nessa junto ou não tá? Confia, porra. Eles pausaram! Calma. Sem bola de três, mano. Tem que marcar o out-rebound de cima agora. Não vou nem me preocupar em lá dentro. Olha o LeBron. Olha o LeBron. Meu amigo, olha o LeBron James. Trabalhando Fox aí, cara. Pô, eu reconheço meus... Os meus... Tá ligado? As minhas limitações. E a minha limitação é o lance livre. Tem bola de três. No three, boys. Ah, meu Deus. Era só o que faltava, essa bola do LeBron. Fadeaway pra três, porra toda em movimento, LeBron James. Era só o que faltava, mano. Ou era só o que faltava legal. Ah, Sabonis! Acerta uma, Sabonis. Uma. Pra eles não empatarem o jogo, uma. Valeu. Here's Reeves. James, outside. The three is up. Legal! Acabou! Vitória! So it's the Kings taking the W in a close one. I'm sure they would have preferred a blowout victory, but a win's a win. And so true. Vitória! Moleque, eu não joguei bem esse final do jogo, hein? Reconheço que eu não joguei bem. 116 a 112, 55 pontos pro nosso menino DeMar DeMarley. E assim a temporada acaba.